Oi, gente, eu estou aqui no sítio Inchu, Saloá, Pernambuco, e já estamos arrumando a lenha da fogueira de amanhã. Amanhã é São João, vamos fazer uma fogueirinha para não passar em branco. E olha aqui as lenhas, as lenhas da fogueira de amanhã. Feliz São João para todos. Daqui a pouco eu mostro a fogueira improvisada. Nós vamos fazer uma fogueira aqui improvisada. Olha aí, ó, fazendo a fogueira do São João, a fogueira mais bonita do sítio Inchu.